Irate. Ouciate. Proșa. Stai și tu, irate. Next. Haide, așa. Iată doar. Cum? Zuși. Outra vez? Sim, por favor. São 20 O outro lado. Uma. Um. Três. Outra vez. Era só a mim, não. Bom, cai-te-me aqui. Vamos lá. Ok, experimentar.
Não se pode defender aqui. Very important, you cannot defend in the hand. Não roda, bate aqui, o cabelo. Tem que defender primeiro aqui. Stop. The chances of defending are 20%. Vamos fazer uma técnica muito simples. Muito simples. Duas técnicas. Muito simples. Com o mesmo ataque, Tsuki. We are going to do two very simple techniques with the Tsuki. Para eu ter possibilidades, não posso mostrar o tanque. For him? Porque eu tenho que ter Mukai, Mukai no Kamei, guarda escondida, guarda oculta. Normalmente eu trabalho com o tanto um pouco isso. Segunda técnica. O mesmo ataque. Oculto. Cai no camarada, militar, espírito militar. Só vou mostrar a minha arma, eu vou esconder a minha arma. Mesmo que ataque. Ninguém percebe. Pronto, é em português. Este é o Roberto. É um especialista. Primeiro aqui.